gente já chegou em Milão, vocês viram aí. Demorou muito na imigração, tinha muita gente. E depois a gente só pegou a mala, foi rapidinho. E aí agora o Lucas deu uma passada no banheiro e a gente vai pegar o trem. Tem duas opções pra ir daqui pra Estação Central. É o ônibus, o trem, ou se você contratar também algum transfer. Mas o mais comum é usar o trem ou o ônibus. E eu acho que a gente vai pelo trem, eu vou mostrar pra vocês. A gente vai comprar aqui em inglês, que é mais fácil, né? A gente vai daqui do Terminal 1 pra Milano. É. A gente precisa de duas. A gente vai usar o Wise. Eu acho que é embaixo, amor. Baixa aqui, a gente já chegou na Estação Central de Milão. E agora a gente precisa comprar chip e comer, porque estamos com fome e sede também. A gente reservou um hotel aqui perto, mas a gente ainda não sabe como chegar, porque a gente está sem internet. Então falaram que tem uma loja de chip aqui. Falaram que tem uma loja de chip aqui, a gente vai comprar e vai descobrir. Mas o hotel fica a 5 minutos daqui. Primeira refeição que a gente vai fazer aqui na Itália vai ser na estação, que a gente está morrendo de fome. Vai ser isso aqui, tá com a cara boa. Tá bem gostoso, mas não sei se tá bem gostoso se a gente tá com muita fome. Mas a gente comprou duas dessas e duas águas com gás de 500ml, deu 17 euros. Meio carinho, né? Mas é o que tá tendo. Finalmente estamos no primeiro hotel aqui em Milão. A gente ficou rodando e o hotel era do lado da estação. Mas tudo bem, porque a gente ainda tá sem internet. Eu falei pra vocês que a gente ia comprar o chip. Tinha uma loja da TIM na estação, mas não tinha o chip que a gente precisa, que é o chip de turista. E que é 15 euros. Enfim, assim que eu comprar, eu vou explicar pra vocês. Agora eu vou dar uma geral aqui no quarto, antes da gente começar a bagunçar, porque a gente precisa descansar um pouco. Eu mal dormi no voo, o Lucas dormiu um pouquinho, mas a gente tá muito exausto. Então, antes da gente deitar, eu vou mostrar pra vocês. Bom, tivemos uma surpresa, porque aqui era pra ter uma cama de casal, mas são duas camas de solteiro. Mas tudo bem, não tem problema. É isso, aqui tem umas camas, tem TV, tem mesinha, tem espelho e... bem simples, pequenininho, compacto, box aqui, chuveirão. Mas o que a gente mais gostou, assim, de cara, é porque tem cara de hotel limpo, sabe? Tá cheiroso, tá tudo no lugar. É um hotel bem simples, chama 43 Station ou 43 Station. Eu vou deixar aqui pra vocês. Eu não vou saber de cabeça o valor, mas também posso deixar o link do Booking aqui na descrição. E é isso, agora a gente vai descansar, tomar um banho, porque hoje a gente já tem um passeio marcado e eu vou contar pra vocês depois. Estamos saindo, vou aproveitar pra mostrar pra vocês o hallzinho do nosso hotel. Meu marido já tá uniformizado. É isso, é simples, mas a gente gostou, né? É legal, gostei. Limpinho. A nossa intenção era sair 2h30, mas 2h30 a gente acordou e a gente tá saindo às 3h12. A gente tem que chegar. Não peguei o negócio do estádio. Pronto, já peguei os ingressos, peguei meu celular, voltei duas vezes lá em cima, mas agora vai. Gente, eu saí pra pegar ingresso, nem falei onde a gente tá indo, mas hoje a gente marcou o tour no San Siro. Não tinha outro dia, porque vai ter jogo, inclusive a gente vai, vocês vão ver. E nesse vlog eu nem vou mostrar esse tour que a gente vai fazer agora, porque vai ficar um vídeo à parte. Mas só pra vocês saberem, a gente tá aqui. Vou mostrar pra vocês o estádio ali do outro lado da rua. Saímos do tour do estádio e agora a gente deu uma passadinha nesse pequeno ponto turístico.
Estamos em Milão. E agora a gente tá atrás da TIM, porque a gente precisa de um chip. Amanhã eu vou voltar aqui e vai estar claro e eu vou poder mostrar melhor essa praça pra vocês. A gente tá incomunicável. Pedimos as nossas primeiras pizzas na Itália. A minha de 4 queijos. E a do Lucas, não sei, mas tem presunto aí. Vamos ver se é melhor que a de São Paulo ou não. Qual a sua expectativa, mano? Grande. Bom, a gente já jantou, a pizza tava boa, a minha tava melhor do que a do Lucas, a de 4 queijos. E agora a gente precisa ir pra casa descansar, que eu tô com essa cara horrorosa. Ah, eu acho que eu não mostrei pra vocês, a gente tá bem em frente à do Omo. Bem gostosinho. A nossa conta deu 39 euros. Mas aqui é bem turístico, eu acho que a gente consegue comer com menos, tá? Ao longo dos dias eu vou mostrar pra vocês, mas eu acho que aqui é um pouco caro porque, né, a gente tá em frente a um ponto turístico. E é isso, agora a gente vai tomar um sorvetinho. Depois de jantar, a gente tomou um sorvete e eu só tô aparecendo aqui pra finalizar esse dia. A gente tá muito cansado, estamos deitados, mas amanhã tem mais. A gente vai dormir relativamente cedo pra amanhã conseguir acordar cedo e aproveitar o dia. Então, até amanhã. Bom dia, gente! Estamos aqui no nosso segundo dia em Milão. A gente já tomou café da manhã. Vocês viram que eu mostrei lá embaixo mais ou menos como é. É pequenininho. Eu acho que o horário que a gente desceu até tinha bastante coisa já acabado, né? Eu acho que tinha mais opção de pão, croissant, essas coisas. Mas a gente já desceu, já era quase 10 horas. Então, o café é só até 10h30. Amanhã a gente vai tomar café mais cedo. Aí, se tiver alguma coisa diferente, eu mostro. Se não, não também, porque é muito repetitivo. Mas a gente tá gostando bastante do hotel. Ele é bem limpinho, assim, bem clean. Apesar de por fora ele ser um pouco mais antigo, por dentro ele é bem moderno. Agora a gente já tá pronto. Hoje a gente vai dar uma volta na cidade mesmo. Eu selecionei alguns lugares. A gente vai voltar lá na Duomo, né, pra ver ela de manhã. Ver se consigo tirar algumas fotos lá. Apesar que já me disseram e também já vi que é muito cheio. Então não sei se vai dar pra tirar alguma foto legal, mas vou tentar. E a gente tem mais algumas programações aí que vocês vão ver ao longo do dia. Não tá muito frio, tá 17 graus, então dá pra usar só um casaquinho. Esse sharp, na verdade, eu tô levando mais pensando que pode chover. Aí qualquer coisa eu coloco na minha cabeça. Essa é a cara do Brasil. Esse é o bairro que a gente tá. Aqui tá tendo uma bela construção. Mas ele é ótimo porque lá atrás tá a estação central. E ali na frente, quando a gente virar, a gente vai pra uma outra estação, que é a que a gente vai pra Duomo. Ali a gente virou a Rua da Construção, aí segue reto, e no final dessa a gente já vai ter a estação de metrô. Mas, segundo meu marido, lá também tem outra estação dessa mesma linha. Depois a gente só confere, mas as duas são próximas. Ontem eu mostrei pra vocês como funcionava o do trem, mas o do metrô é bem parecido. A gente seleciona a língua, aí aqui coloca qual que vai ser o ticket que a gente vai comprar. A gente vai ficar só até a zona 3. Então esse diário ele custa 7, mas ele é válido por 24 horas. Então a gente pode usar quantas vezes quiser. Vamos comprar dois, né? Vamos comprar dois. Dá 14 euros. Vale mais a pena porque o unitário custa 2 euros. E aí, conforme o Lucas coloca o dinheiro ali, ele vai somando e vai falando quanto falta. Já colocou os 14, ela vai imprimir o ticket.
detalhezinho pra não esquecer. Na hora de sair, tem que colocar de novo. Da Duomo, como vocês viram, super lotado. É bem aquele lance de expectativa realidade. Você vê aquelas fotos no Instagram, a pessoa sozinha, isso não existe, a não ser que você chegue aqui tipo 7 da manhã. A catedral é gigantesca, ela começou a ser construída em 1386 e, como vocês podem ver, né, a arquitetura é predominantemente gótica. E o que eu posso falar para vocês também é que ela tem um pouco de mistura de arquitetura, porque quando Napoleão ele invadiu a Itália, né, ele recomeçou a fachada, começou a mexer na fachada, acho que foi em 1805, se tiver certo eu vou colocar aqui na tela, se tiver errado vou colocar o ano certo também, e aí ela tomou algumas referências neoclássicas, né. Aqui, de frente para Duomo e ao lado da Galeria Vittorio Emanuele, tem esse monumento, que é em homenagem a ele. Ele foi considerado o pai da pátria italiana. Ali no meio tem Prada, Dior, Louis Vuitton. A gente vai passando pelo corredor, tem Fendi, Gucci. E tem mais umas italianas aí que eu não vou arriscar falar o nome pra não falar besteira. Tem Luisa Pagnoli. O que mais? Il Salotto. Moncler, Monte Blanc. E aquela ali, ó. Essa daí com nós aí. Rizzoli. Tem Rizzoli. Rizzoli. Bom, para quem quer saber onde fica o touro na Galeria Vittorio Emanuele, é só você dar uma olhadinha e ver onde tem uma muvuca. Bom, a crença antes dizia que para as mulheres fazer esse giro aí teria a ver com fertilidade, para os homens força. Hoje simplesmente quer dizer, se você não fizer isso daí, você não volta para Milão. Então, todo mundo tá fazendo. A gente tá aqui em frente à bolsa italiana. O Lucas queria tirar uma foto, vou até colocar aqui pra vocês. Eu saí de lá da frente porque tá chovendo. Se vocês repararem, eu vou filmar de frente. Aqui tem uma arte, que é um protesto. Mas, pelo que a gente pesquisou, não tem um significado exato. Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Como vocês podem ver, essa mão tá fazendo esse protesto. Em alguns sites, a referência é de que os dedos dos trabalhadores eram cortados e os grandes lucros ficavam com os empresários e investidores. Então, tá bem aqui na frente da bolsa por conta disso. Verdade? Não sabemos. Ele tinha um período exato pra ficar aqui, mas agora tá como tempo indeterminado, então a gente não sabe até quando que vai ficar. E fica exatamente em frente à bolsa. Se vocês verem, ali tá escrito bolsa. Acabamos de almoçar nesse restaurante aqui, Bottega Ghiotta. Não sei se é assim que pronuncia, mas eu tô chutando. A gente gastou... Bottega Ghiotta. A Ghiotta. A gente gastou 54 euros. A gente pediu uma entrada, vocês viram aí, ela é grande, então talvez não tenha necessidade dela. Mas valeu. E chove, chove, chove em Milão. E a gente não tem guarda-chuva.
Deu uma esfriada, que eu adoro, mas não precisava estar chovendo. A gente vai ver o que a gente vai fazer agora. E por enquanto, o nosso guarda-chuva é isso aqui. Estamos tomando a maior chuva. Mas estamos chegando aqui na Primark, a alegria do brasileiro. A roupa, a loja que tem roupinha barata. Vou mostrar lá dentro pra vocês. Pelo jeito, todo mundo teve a mesma ideia que a gente, né? Porque a loja está lotada, como vocês podem ver. Eu vou dar só um exemplo aqui pra vocês verem como que as coisas são um pouco mais baratas. Blazer, 28 euros. Não tá tão barato esse, mas tem coisa mais barata. Esses moletons masculinos, por exemplo, esse de zíper tá 11 e esse sem zíper tá 9, que é bem barato. Saímos lá da Primark, a gente deu mais uma passadinha na Duomo para tirar foto com a Polaroid, mas parece que acabou a pilha, a gente só conseguiu tirar duas fotos e agora a gente veio aqui pro Parque Sempione. Eu acho que é isso, eu acho que é assim que fala. Eu vou mostrar para vocês já, vou falar o que é isso. Esse castelo aqui, ele teve muitos proprietários, ele foi de cada um dos governantes de Milão antes da unificação da Itália, e ele é gigante. Saiu de lá da frente do castelo. Tem uma quadra de basquete. Tem uma quadra ali, mas não vai dar pra mostrar agora. Não vai dar pra vocês verem. É, a gente tá indo em direção ao Arco da Paz, que eu mostrei pra vocês lá de longe. É uma caminhadinha. Mas a gente tá indo andando dentro do parque, que é bem bonito. Vou mostrar. Já chegamos no hotel, depois que a gente saiu lá do parque, que tinha o arco, a gente foi até um Starbucks, tomou um café, foi num bairro bem legal, um bairro que tem vários restaurantes, a gente gostou bastante de lá, parece um bairro mais local, menos turístico. E a gente fez umas comprinhas na Primark, né, que eu filmei algumas cenas aí pra vocês, então agora eu vou mostrar o que a gente comprou lá. A primeira coisa foi o que a gente foi lá pra comprar, que foi um moletom pro Lucas, foi esse moletom aqui. Ele é um moletom básico, com touca, liso, não tem nenhuma estampa. E a gente pagou 11 euros nele. É, o tamanho, gente, não tem muita referência, sabe? Algumas peças são grandes, outras pequenas. Então, por exemplo, o Lucas não usa XL, mas esse foi o tamanho que ficou bom pra ele. Então a gente comprou esse moletom. Comprou pra mim um coletinho bem Faria Limer. Mas eu já queria um coletinho desse e tava barato. Eu paguei 13 euros nele. Comprei também um sapato, não sei se vocês chamam de mocassim ou... Ai, como é que chama o outro? Ah, não sei, esqueci o nome, mas tem dois nomes isso aqui. É mocassim e esse outro nome aí que vocês estão vendo na tela. Esse daqui eu paguei 14 euros. Eu tenho, né, eu tenho um preto, eu tenho um azul marinho e eu queria um claro.
E eu gostei desse aqui, eu provei e ficou ótimo. O meu número aqui na Europa é 38, tá? No Brasil eu calço 36 e aqui é 38. E por último, eu comprei esse combo aqui de lencinhos pra limpar o rosto. E eu paguei R$1,50. E quem compra isso no Brasil sabe o quanto é caro esse saquinho aqui da Nivea ou de qualquer outra marca. Vem 50 lencinhos. E essas aqui foram as fotos que a gente tirou lá na Duomo. Essa aqui ficou meio escura, mas essa aqui ficou boa. E eu vou tentar descobrir o que aconteceu com a minha Instax, porque ela simplesmente parou de funcionar quando a gente tava lá. Bom dia! Esfriou! Tô usando meu casaco. Falei pra vocês no vídeo da mala que eu achava que não ia usar. Agora a gente vai atravessar a avenida, mas tudo bem, porque tá aberto. A gente tá indo pra Pinaconeca. A gente tá indo pra Pinacoteca de Brera. E agora a gente vai entrar no metrô, mas é pertinho. São uns 15, 20 minutos mais ou menos. São só 4 estações da estação que a gente tá. A estação que a gente desceu chama Monte Napoleone. São 4 estações da estação que a gente está hospedada. E a gente vai andar agora mais ou menos uns 5 minutinhos. Aqui o bairro parece bonito também. Vou mostrar pra vocês. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on. I can't keep track of them all. From people dropping the bomb. Bom, eu vou falar com vocês aqui porque eu não tenho certeza se pode filmar lá dentro. Mas a gente já tem as entradas. Eu comprei pelo site mesmo. E foram 15 euros, tá? 15 euros é a inteira. Agora eu tô cansada, a gente tá subindo uma escada. E aí depois eu conto pra vocês se vai poder filmar ou não. Bom, aqui tem os lockers. É, idealmente não pode entrar de mochila, então a gente introduz ali 1 euro só pra travar e guarda. E a entrada fica ali do outro lado. Bom, como vocês estão vendo, é permitido gravar sim dentro do museu. Mas optei por fazer esse voice-over depois de sair da exposição, afinal, o museu são ambientes silenciosos. O que eu posso falar para vocês sobre a Pinacoteca di Brera é que ela está entre os museus mais importantes da Itália. A coleção de pinturas italianas vai do século XIV ao século XX e reúne obras de arte de artistas italianos da Lombardia, Veneto e outras regiões. Saindo da Pinacoteca. E aí, amor, o que você achou? Cheio de quadro. Eu gostei bastante, mas eu achei até que era maior, assim, tem muita sala. É uma seguida da outra e você meio que vai dando a volta. Você entra por aqui onde eu tô apontando e você vai dando a volta e termina em um café. Mas é isso, a gente ainda vai passar nessa viagem por muito lugar histórico. Não tem como, né, vir pra Itália e não passar nesses lugares. Mas esse foi o primeiro museu e a gente gostou. Pra quem tem curiosidade de saber quanto é um casaco da Balenciaga, tá aí, 5.500 euros. E a bota, 1.090. Bota, casaco. E aí, vocês acham que vale ou que não vale? Tá maluco? Que vale o quê, mano? A gente tá passando por uma rua, que na verdade é um quarteirão, que se chama Quadrilátero della Moda. Aqui estão concentradas as grandes grifes. A gente passou ali pela Salvatore Ferragamo, passou
Foi qual mais mesmo? Valentino. Valentino, Balenciaga, Armani. Tá tudo aqui. Ali na frente tem a Cartier, vou mostrar pra vocês. A Montblanc também. Tudo bem fora da realidade do brasileiro, mas é legal, só pra dar uma olhadinha. Hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head. I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste, and my mind starts peeling. Andamos, andamos e andamos. E agora a gente parou aqui pra almoçar. A gente pediu massa, uma brusqueta de entrada pra beber. O Lucas pediu uma Coca Zero. E eu pedi uma soda de limão. É isso, quando os pratos chegarem eu mostro pra vocês. Tô cansada. A gente foi dormir ontem tarde. Demorei muito pra pegar no sono. A gente acordou cedo. E hoje a gente vai cansar, porque a gente vai no jogo à noite. Mas vocês vão ver isso em outro vlog. Tava com tanto sono que esqueci de filmar o prato pra vocês. E agora a gente já tá no hotel, a gente vai dar uma descansada. Porque hoje a gente vai dormir tarde. Inteirista com estou de merda. Lucas tá no aquecimento, a gente já cortou da soneca, se arrumou e estamos saindo para o jogo, que vocês vão acompanhar no próximo vlog, que é o vlog do tour e do jogo. Então, bora. Antes de ir pro jogo, a gente parou aqui numa padariazinha para comer, porque a gente tá com fome. A gente também não sabe como que é lá, né? Se vão ter outras coisas pra comer, se é caro, se não é. E aqui a gente passou de manhã e a gente achou bem bonitinho. Então a gente parou aqui. A gente pegou dois pedaços daquela pizza ali. E esse chá. E a coquinha. E a gente gastou... quanto, amor? R$8,95. Ah, aqui. R$8,95. Estamos indo embora de Milão. 11 horas o horário do nosso check-out. Agora são 10h47. A gente já vai descer o nosso trem para Florença. Será meio de 40. E a gente vai chegar um pouquinho antes lá na estação, né? Porque é bom chegar antes e também porque a gente tem que sair daqui. É isso. Daqui a pouco eu vou ter que finalizar esse vlog aqui de Milão pra começar um novo vlog de Florença. Firenze. Esse é o coletinho que eu comprei na Primark. Eu gostei bastante. A gente já tá aqui na estação central de Milão e falta um tempo ainda pra sair nosso trem. A gente achou uma livraria aqui, que é um ambiente que a gente ama. Entretanto, não estamos entendendo nada, é claro. De saber como é viajar de trem pela Europa, a gente tá na Milano Centrale, mas em geral é assim, a gente já viajou de trem, mas a gente já viajou de trem na Inglaterra e também em Paris, né? É bem parecido com o que tá aqui, tá? Então são várias plataformas, dentro do vagão tem lugar pra guardar as malas. Mas essa é a maior que eu já vim, tá? Tem 21 plataformas. E aí você passa ali pela catraca, vem pra cá
na hora que aparecer ali no painel qual é a sua plataforma, você vai e já pode embarcar. E aí você apresenta o QR Code e pronto. Vou mostrar ali pra vocês o trem fechado. Esse é o nosso trem. Vou aproveitar que a gente tem 2 horinhas até lá e vou editar o vlog da semana que vem. Até que é bem confortável aqui. A gente tá na econômica, mas é bom. Tem um lugar pra carregar o celular, vou mostrar pra vocês. Na verdade tem 2 tomadas aqui no meio, você pode ligar o que você quiser. Do notebook, tomada. Aí tem essa mesinha. E aqui fiquei na janela e vou editar o vlog pra vocês da semana que vem. Chegar em Florença e eu tô aqui dentro do closet porque vocês não vão ver esse quarto hoje, vocês vão ver só no vlog de Florença. Então é isso, eu vou finalizar o vlog de Milão por aqui, mas ainda tem muito mais, ainda tem vários dias de viagem, tem mais 2 cidades pra gente conhecer, vocês vão ver no próximo vlog. Quem gostou já deixou um joinha aí, se você ainda não é inscrito, se inscreve, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!